galerinha do Brincadeiras a Dois, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais um Talk Show! Eu sou Arthur e eu começo o programa agradecendo a todos vocês que têm prestigiado os nossos vídeos na internet. Muito obrigado mesmo pelo carinho e audiência. Quero aproveitar também e convidar você a se inscrever aqui no nosso canal. Isso ajuda muito a gente continuar produzindo conteúdo de qualidade para todos vocês. E aí, Arthur, tudo bem? Tudo bem, sim. Oi, pessoal, tudo bem? Arthur, tu pode contar pro pessoal de casa sobre o nosso Instagram? É uma ótima ideia. E é verdade, pessoal, para você que ainda não visitou o nosso Instagram, passa lá agora e segue a gente. Tem fotos dos bastidores, dos vídeos novos aqui do canal e tem também nossas fotos com os artistas. O endereço tá aqui embaixo. Então vamos começar o programa? Obrigado, Alicia. Vamos lá? O convidado de hoje é ator, humorista, já atuou na rádio, no cinema e na TV. E foi um dos pioneiros do stand-up comedy no Brasil. É com muito carinho que recebo aqui o nosso querido Paulinho Serra! E aí, Arthur? Beleza, cara? Como é que você tá? Pô, tá um cara elegante, hein, bicho? Pô, tá arrumadão aí, tá maneiro. Obrigada. Gostei do visual. Vamos lá para a primeira pergunta, então. Tio Paulinho, conta para mim, você sempre foi chamado de Paulinho? De onde surgiu esse apelido? Da sua infância? É, o meu pai já era Paulinho e eu achava engraçado, porque um adulto era chamado de Paulinho. E acabou vindo essa tradição de eu virar Paulinho também. Então eu sou Paulinhozinho, que ainda tem o meu pai. Meu pai também é Paulo e chamavam todo mundo de Paulinho. Eu acho Paulinho mais simpático. Acho que tem mais a ver comigo. Parece que na sua história você já conviveu muito com crianças, né? Em 2005, você trabalhou no projeto Viagem ao Corpo Humano, onde apresentava as funções do nosso corpo para crianças, de diversas escolas no Rio de Janeiro. Conta um pouco pra gente desse projeto. Ah, esse projeto foi um dos vários que eu fiz ligados à criança, né? Desde recreação, teatro infantil, era uma época que eu tinha que me virar e o ator ele tem essa vantagem. Por mais que as pessoas achem que o ator ele está só preso àquela coisa da interpretação, não. O ator ele pode dublar, o ator pode fazer animação, o ator pode fazer um montão de coisas. Então eu aproveitava e eu fazia um monte de coisas. Esse projeto era um projeto muito legal, que era dentro de uma boneca, mostrava como é que era o corpo humano todo e tal. Mas eu já dei aula de teatro para várias crianças, já trabalhei na Prefeitura do Rio de Janeiro fazendo evento para as crianças. Que legal. Dentro das comunidades. E foi muito maneiro, assim. Eu curto, sabe? Eu gosto. Apesar de ser uma coisa de muita responsabilidade, porque você está mexendo com uma fase ali que fica marcado para a vida inteira, né? As memórias da criança. E antes desse projeto, você fazia o quê? Já tinha contato com teatro? Então, eu já era ator e a gente mostrava de uma maneira, a gente ia interpretando de uma maneira mais lúdica, né? A gente ia falando de uma maneira mais teatral, como todo o corpo funcionava. Mas isso foi um trabalho que eu nem fiquei durante muito tempo, não. Mas foi um trabalho importante ali, que era um dinheirinho que pintava num momento muito importante da minha vida. Você já fez teatro, novela, cinema e rádio. E quando era criança, você já se identificava com a comunicação? Quando você realmente se descobriu um ator? Não, eu, da tua idade assim, eu nem falava, na verdade. Eu era muito tímido. Eu era muito tímido, cara. Parabéns pra você ter essa coragem de vir fazer. Obrigada. Na frente da câmera. Eu era muito tímido. E o teatro foi me ajudando a perder um pouco dessa timidez. Por volta dos 14 anos eu comecei a fazer as primeiras aulas de teatro e aí eu virei um palhaço da turma. Então era viver fazendo palhaçada para um, para outro e resolvi canalizar isso no teatro. E graças a Deus deu certo.
Tem um assunto muito legal aqui no programa, que são as coleções de infância, de carrinho, de figurinhas, de boneca ou de papel de carta. Você chegou a ter coleção de alguma coisa quando era pequeno? Ó, eu tentava colecionar as coisas mais de promoção. Eu me lembro que tinha as marcas de refrigerantes faziam muitas promoções. Então tinha o ioiô da Coca-Cola, tinha a coleção dos Thundercats da Pepsi. Então eu me lembro que eu adorava essas coisas de juntar chapinha e fazer a coleção inteira da promoção, sabe? Eu adorava isso, adorava, porque antigamente tinha muito isso. Você não precisava dar dinheiro nenhum. Você só pegava chapinha, tampinha de garrafa e trocava. Então eu vivia na rua catando tampinha de garrafa. Legal. Você sempre morou no Rio de Janeiro na sua infância? Conta um pouco pra gente como era a sua rotina quando era pequeno. Com quem você morava? Sua escola e sua família, por exemplo. Ah, eu morava em Bangu, nasci em Bangu, até fiquei lá até os 9 anos. Depois eu fui para Campo Grande, onde eu saí da casa para ir para o prédio. E no prédio, era um prédio de 8 andares, então tinha muitos apartamentos. Eu acabei tendo uma rama de amigos assim muito forte de uma vez só. Então ali, 9, 10 anos, eu consegui conquistar um montão de amigos assim. Então sempre fui cercado de muitos amigos, de muita brincadeira na rua, de subir muito em árvore. Eu adorava subir em árvore, tinha pé de jamelão, eu subia, comia jamelão, goiabeira, eu subia na goiabeira, na jaca eu pegava. Eu era aquele magrelo que eu parecia um alpinista, eu ia subindo rapidão assim. E a minha família, a minha mãe às vezes ficava preocupada, chegava em casa às 5 horas da tarde, não tinha almoçado. Garoto, você não almoçou? Mas eu já tinha comido tanta fruta na rua, que eu não precisava às vezes nem almoçar, eu era frutífero. Que legal. Temos aqui no canal uma série de vídeos que se chama Máquina do Tempo. Lá eu entro numa nave espacial e viajo para o passado, onde consigo reviver fatos marcantes da minha vida. Se você entrasse numa máquina do tempo agora, em qual momento da sua infância você gostaria de voltar e por quê? Ah, eu acho que eu voltaria para alguma festa de carnaval na casa da minha tia Luísa, porque era uma casa que ela fazia muitas festas. No carnaval ela abria a casa, então a família toda estava lá, estava todo mundo reunido. Era uma época muito legal. Hoje em dia ela já está falecida. Meu tio também, a família se separou muito e as pessoas eram, acredito eu, mais felizes naquela época, quando estava todo mundo festejando. Acho que eu estaria nesse lugar. E porque tinha piscina e tem feito muito calor, né? Eu queria estar na piscininha. Eu li que você já viajou para alguns países no mundo. De todos que você visitou, o mais curioso foi o Japão? Conta pra gente. O Japão, sem sombra de dúvida, ele é muito legal. Mas a Austrália também é um país muito curioso também, que eu fui, porque cada da flora e fauna tem muito bicho, né? Tem uns bichos gigantescos, tem uns morcego lá que, pô, maior do que você. Estiver andando na rua, o morcego te carrega. O morcego parece você vestido de Batman. E o Negócio Koala também. horroroso, negócio gigante. Na Austrália e no Japão E os também, já é Koalas? tudo eletrônico. Oi? E os Koalas? Os koalas só dormem. Dormem 18 horas por dia e come folha de eucalipto. Fica o tempo inteiro comendo eucalipto, comendo eucalipto, comendo eucalipto. Aí quando ele acorda, ele te olha com aquela cara assim e volta a dormir. É muito maneiro. E o Japão também, sem sombra de dúvida, é um lugar incrível, muitas cores, um lugar de gente muito feliz também, mas é um lugar de extremos. Tem gente que é meio isolado e tem outros que são muito extrovertidos. Mas com certeza o Japão acho que está em primeiro lugar de excentricidade. É um lugar muito maneiro. Por muitos anos você apresentou um programa de improviso na televisão brasileira. Quando você era pequeno, lembra se precisou usar um improviso alguma vez em seu favor para se salvar de uma cilada? Ah, eu me lembro que quando eu tinha uns 10 anos de idade, eu estava acho que na. Não, menos, talvez 9. 9, 8, eu estava na terceira série e tinha que entregar uma redação. E aí estava escrito assim: escrever
até o final da folha. Aí eu fui, cortei a folha pela metade e escrevi até o final. Quer dizer, eu não errei. Falaram assim: ó, escreva até o final da folha. Ninguém falou proibido rasgar a folha no meio. Então, nessa época, eu me lembro que eu ganhei maior nota ruim. Minha mãe foi chamada na escola, mas eu, na verdade, estava sendo criativo, né? Só que eu não queria fazer a redação. Tio Paulinho, eu vi um vídeo seu cozinhando no programa do Rony Von. Conta pra gente, você tem esse dom de cozinhar também? E pra você, qual é a importância da boa alimentação na vida das crianças? Olha, muito boa essa pergunta, porque eu adoro cozinhar, aprendi a cozinhar com meu pai, com a minha mãe, e a gente, quando a gente cozinha, é igual uma. Você gosta de Harry Potter? Gosto, gosto. Então, Harry Potter, ele tem aquelas poções mágicas e tudo mais, o jeito de você, que ele balança a varinha, ele fala de um jeito e tem que ser daquele jeito para acontecer. A cozinha é a mesma coisa, a cozinha você escolhe os ingredientes. Então, você, antes de cozinhar, você já olha e sabe o que vai comer, o que vai colocar dentro de você. Você vê a procedência da coisa. Você não coloca muito óleo porque você se respeita, então você vai cozinhar de uma maneira mais saudável, sempre cuidando mais de você. Porque as embalagens, quando você vê aquela embalagem de salgadinho, tudo de plástico, quanto mais embalagem, pior é o alimento. Então, a importância de cozinhar. Eu já participei do programa da Ana Maria Braga lá. O Superchefe, aprendi Legal. muito também. Aprendi a cozinhar pra caramba lá. E eu acho que é por aí. Eu acho que todas as crianças precisam se interessar a cozinhar. Porque aí ela coloca a energia, a mágica da mão dela na comida que ela vai comer. Então faz muito bem. É muito melhor do que comprar uma comida, do que. Não que você não possa ir no restaurante, claro, mas essas comidas embaladas. Essas coisas requentadas, de micro-ondas. É tão maneiro você poder fazer uma massa de pizza, por exemplo, e você ver a transformação dela, você rechear, você botar no forno. É um barato cozinhar. Sim. Muita gente sabe que você é um cara batalhador, que já vendeu empadinha na escola para pagar a mensalidade. Hoje, com certeza, muita gente reconhece o seu trabalho e a pessoa que você é. Quando você era pequeno, quem eram os seus ídolos? Ah, os meus ídolos sempre foram os meus pais, né? Que sempre me entenderam. Não sei nem se me entendiam, mas eles aceitavam. Desde que eu comecei a fazer teatro, que eu vi que o negócio era sério, meu pai e minha mãe ficavam preocupados. Agora, na arte, eu sempre gostei muito do Gordo e o Magro, que é uma dupla de comediantes que faziam uma comédia muito interessante. Eu sempre gostei do Charlie Chaplin. Sempre gostei do Chico Anísio, do Jô Soares, dos Trapalhões, da Praça é Nossa, do Golias. Eu adorava. Você teve a oportunidade de trabalhar com Chico Anísio? Na verdade, eu fiz só uma apresentação com ele. Foi um único dia que a gente dividiu o palco e numa apresentação de stand-up. E aí foi um sonho para mim, né? Porque o Chico Anísio é uma das maiores inspirações que eu tenho na minha vida. Então foi um momento, tipo, para quem joga bola, jogar ao lado do Neymar, sabe? Foi muito legal. Infelizmente, estamos chegando ao fim de mais um programa. Eu queria dizer que fiquei muito feliz com a sua entrevista aqui no nosso talk show. É muito legal poder ter uma conversa agradável e conhecer um pouco mais da infância dos famosos, o que é o verdadeiro berço de todo artista, né? Um grande abraço e para encerrar, gostaria que você deixasse uma mensagem para essa galerinha aqui do canal. Arthur, em primeiro lugar, parabéns, adorei Obrigada. o papo, muito maneiro. A ideia que eu dou para vocês é acreditarem nos seus sonhos, porque a nossa história a gente está sempre escrevendo um dia após o outro. Então, se você quer alguma coisa, prepare-se. Fique o tempo inteiro se preparando. Por exemplo, quando eu fui dar entrevista. No Jô Soares, a primeira entrevista que eu dei, eu já tinha ela quase que ensaiada comigo mesmo. Eu me imaginava lá. Então a gente tem que se imaginar no nosso sonho. Essa atitude que você está tendo aí de fazer o seu trabalho é muito legal. Você está aí, está aprendendo, está amadurecendo e você já se imagina como vai ser no futuro. É muito bom a gente sonhar.
e se imaginar como vai ser o nosso futuro, porque tudo vai dar certo. Mas tem que correr atrás e trabalhar duro para as coisas acontecerem da melhor forma. Valeu, Arthur. Adorei, cara. Então, pessoal, é isso aí. Corram atrás dos seus sonhos. A gente só desiste do que não quer mais. Tio Paulinho, desejo tudo de melhor na sua vida. É muito bom poder contar com o carinho de pessoas tão queridas como você. Aqui a gente segue estudando e aprendendo. Eu só posso contar com a experiência de vocês e com o carinho e audiência de você que está nos assistindo. Muito obrigada. Pessoal, por hoje é só. Se você gostou do nosso programa, já deixa o seu like. Não se esqueça de se inscrever no canal, pois isso é muito importante pra gente. E se puder, compartilhe aí com seus amigos. A gente se vê em breve. Tchau, pessoal!